Vamos lá, né? Dois foi pro saco. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui agora, aqui, galerinha. Tem ninguém aqui. Tem alguém lá embaixo. Tem alguém lá embaixo. Tem alguém lá embaixo. Tem alguém lá embaixo. Deixa eu permanecer calado aqui. Quero ver se alguém fala alguma coisa. Se falar, eu ligo aqui o fone e a gente fala alguma coisa. Se não, deixa quieto. Olha.
Galera, tem bomba aí? Tem bomba aí, galera? Tem um cara lá em cima lá. Vai sair lá, ó. Oi. Não quer falar? Vou também te ligar, deixa ligado não, né? Tô gravando um vídeo aqui pra você, mas só pra distrair o tempo mesmo. Sei que alguém gosta de assistir por enquanto aí. Tem uma galera que gosta de estar assistindo. Então, peguei aqui só pra... Só pra jogar um pouco de estranho mais. Eu tô aprendendo a subir cabo dos boot. Eu tô dando 75, 80. Às vezes eu mato. No ramo de capa. Ah não, cadê o cara? Poxa, eu matei só 6, velho. Tá achando ruim demais esse jeito aqui. Ai. 10 caras ali. Oi, tem um cara aqui. Valeu, parceiro. Valeu, tá valendo.